Rapaziada, a ferramenta. Já estamos colocando as rodeiras aí, ó. Pensando nas rodonas que brilha. Que tal? Alto brilho. Colocando a dianteira ali agora. Colocar o spoilerzinho do original que tinha mandado pintar. Película no para-brisa colocou. Se liga. Cinta cromada no tanque. As rodonas. O menino tá trabalhando aqui pra chegar o banco mais pra trás. Vai montando a bicicletinha. É, rapaziada, tô aqui com o Renan da SBD. Fala, gurizada, beleza? Como é que tá essa força? Estamos aqui montando os equipamentos aqui no novo carrão da Terbocão aí, ó. Né? A Judite. A Judite. Vamos estar mostrando aí o que, que a gente está fazendo e o Renan vai estar mostrando aí os parceiros que participaram aí da nova compra aí do Bocão aí, beleza? Vai estar virando a câmera aqui para estar mostrando. Fala, galera, beleza? Antes de começar a mostrar essa transformação da Judite aí, já inscreve no canal lá, deixa o like, fortalece o canal. Compartilha com os amigos. Compartilha com todo mundo aí. Tá aqui a Judite. O Bocão vai colocar aí depois, o antes e o depois, como tá ficando. Primeiramente, a gente já colocou essa faixa da Suécia aqui, coisa fina, material de qualidade, durabilidade de 5 anos. Vamos vindo aqui. Roda de alumínio Total Speed, coisa fina. Isso aqui foi patrocinado pela Total Speed. Total Speed? Total Speed, patrocínio lá pro Bocão. Todas as capas de porca que tá no caminhão aqui, foi tudo patrocinado pela Jetta. Tudo que você vê de cromado aqui, capa de porca, capa de cubo. A gente vai colocar daqui a pouco ali. As laterais. As lateralzinhas cromadas. Maçaneta. Tudo pela Jetta. A gente fez aqui a personalização da capa de bateria. Coisa fina mesmo. O Bocão é meio exigente. Temos o degrauzinho inox aqui, ó. Patrocinado pela Climatizar. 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 Eles que patrocinaram tudo essa degrau inox. Também patrocinaram aqui pro nosso amigo Bocão. Tampa inox, ó, galera. Climatizar. Tudo antifurto, produto de qualidade. Aí cinta de tanque. Cinta de inox. Isso aqui não é capa não, é cinta mesmo, essa de verdade. É cinta. Coisa o fina. O que tem na lacraia é a capa. A capa ela começa a enrugar e a cinta não. Essa aqui é de qualidade mesmo. E tem garantia, tá? De fábrica. Aí deu sim. Qualquer BO, só trocar. Descarga. Como a gente tava falando ali, o Bocão comentou com vocês aí também. O FH 2021 aí tá vindo com a descarga no meio do chassi ali. Joga toda a poeira ali pra cima ali, vira tudo no salseiro ali. Então a gente tem essa adaptação aí, a gente desenvolveu, foi o primeiro a desenvolver essa adaptação. E quem patrocinou o Bocão aí nessa adaptação aí foi a BR Sul Escapamentos, lá do Rio Grande do Sul. Aí sim, BR Sul Escapamentos. Galera, ponta firme lá. É porque não é igual os outros FHs, esse FH agora tá saindo a descarga aqui no meio aqui, sim, fica soprando direto nas mangueiras do diferencial, essas coisas assim. Coisa chique mesmo. Aí eles fazem um suporte, vem aqui, joga pra trás aqui e sai no mesmo local que era os FH antigos. Né? Show. A Bepo também disponibilizou a escada de cabine ali pro nosso amigo Bocão, ó, cromada. Aí sim, Bepo. Coisa fina mesmo. Escada de onde foi pela Bepo. Falou. Pois vamos tá marcando todo mundo aí. Pintura feita pela SVD Acessórios. Toda a parte de personalização nesse caminhão foi feita tudo pela SVD Acessórios. Um ano de garantia da pintura, coisa fina mesmo, qualquer BO. É porque os paralamas não tinha vindo pintar, tinha vindo igual desse aqui, né? Show. A gente pintou também os alongadores ali, vamos instalar daqui a pouco ali. Os alongadores aqui. Pintou a capa de bateria, foi pintada aqui também. Algumas coisinhas lá na frente, eu não tô mostrando depois, tô acabando de montar o caminhão aí. O negócio tá assim. Mostra a roda de alumínio aí também. Daí tá o speed. Alto brilho. Alto brilho. Escapa de porca da Jetta. Capa de porca toda pela Jetta aí. Escapa de porca. Capa de porca e o. A sobretampa do cubo também. E aí, Renan, fala pra nós aí o que é SVD. SVD já tá há 18 anos aí no mercado. Agora na mais nova atuação aí no ramo de acessórios. Estamos completando já um ano já nesse segmento aí. A gente tinha somente a parte de transporte ali dos veículos e a parte de armazenamento e a entrega dos veículos. Então a gente uniu tudo isso
agora com um acessório também, que é a mais nova difusão do grupo. Isso. E aqui a gente faz tudo que você quiser fazer no teu caminhão, a gente faz. Toda a parte de tapeçaria, roda de alumínio, personalização, defletores. O que você quiser fazer, que nem você tá vendo o caminhão do Bocão aí, a gente faz aqui. Para quem não sabe, todo caminhão que é lançado lá dentro da Volvo, ele vem para cá, né? Então você que está comprando seu caminhão aí, pode estar tá trazendo para cá. Nem chegou para buscar o caminhão ainda. E eles vão lá e pegam o caminhão, você já chega aqui, o caminhão está pronto. Só vocês falar para ele o que quer. Exatamente. Né? A gente tem essa comodidade aí para você não precisar chegar aqui de surpresa e ter que ir para um lado, ir para o outro. E ficar então, esperando, arrumar. Então a gente faz toda essa parte aqui dentro da SVD Acessórios. Caso tenha algum imprevisto, o motorista ou o proprietário precise pernoitar, a gente tem um espaço aqui para o pessoal dormir, a gente tem uma van aqui que busca o pessoal no aeroporto, na rodoviária, então a gente faz de tudo para o cliente se sentir em casa mesmo. Isso aí sim. Vamos estar mostrando o pessoal ali a tapeçaria do caminhão aí que está montando também, aí a casa de acessórios. Aí tem, ó, todos os caminhões que estão aqui estão mexendo. Vamos chamar o Maicão lá. O Maicão é bicicleteiro da tapeçaria. Tá aqui quem mexe com capotaria. Aí sim. Conhecido no mercado já faz tempo. O Maicão baixou os bancos. Jogou pra trás. Cortou a lataria lá, jogou pra trás. Olha os tapetes aqui. Olha os tapetes tá fazendo aí, ó. Vamos montar lá daqui a pouco. Isso, não tava no projeto não, né? Olha aí. É não, Maicão? Não. Começou agora, depois do almoço, falou que vai sair daqui com a pé do chão, né? É, meia-noite é dia pra nós aqui. É isso, sim, hoje até meia-noite. Material de qualidade, não tem nem o que falar, ó. Saiu presente da SVD pro nosso amigo Bocão. Aí sim, ó. Vai sair caprichado. Fala, galera. Então, aí tudo que você precisa pro seu caminhão tá aí, ó. Loja aí, já tá ficando pequena já, muito acessório aí. Que tem só demonstrativo, né? O estoque tá lotado, esperando você lá. Lotado, levou eu lá pra ver lá. Show. Que FH aqui aparece todo dia, aqui aparece os quilos. Tem escada, cozinha, geladeira, roda de alumínio. Tanque suplementar, se precisar também. Tanque atrás da cabine. Aqueles trem ali é pra baixar os bancos, ela já usou. E baixou com vontade. Baixou no talo. Trem cromado, capa de roda. Escapamento tá colocando lá também, né? Esse negócio aqui até era pra colocar lá também. Vai colocar, né? O roda de alumínio tem Speedline, tem daquela Ita. Esse modelo aqui eu ainda não tinha visto não. Isso é novidade, isso aí vai ser o próximo modelo que a gente vai colocar na Judite lá. Aí sim. Os negócios cromados da Jetta. Aerofólio, né? Tem os aerofólios ali de fora ali, tem um monte de tipo ali. Tudo que você precisa tá aqui. E essas miniaturas aí? Miniaturas só pra enfeite. Foguinho. Ah, passamos lá também, passamos as fiações já do Rádio PX, né? Temos tudo. Já fica originalzinho, também fica top, tem os Rádio PX tudinho aí. E nem todos os acessórios que tem aqui tá em cartaz aqui não. Tem muita coisa que tem que você fala pro pessoal, né? Aí. Tem aquele spoiler grande do FH. Capa de para-choque. Isso aí, pessoal. Vamos mostrar os caminhãozão aí, pessoal. Todos os caminhões que estão aqui estão fazendo. Os donos nem estão aqui, né? Chega, já tá transformada a máquina. Eu vim mais cedo pra nós transformar e filmando. Olha o nosso eletricista, a imagem tá aí, hein? Eletricista, um pedaço esse aí? Aí, ó. O eletricista tá aí, fodão. Capa de para-choque aí, sendo instalada. Olha lá. A velha minha colocou as rodas de alumínio também, ó. Brilhando. Da Ita. Aí o tio, ó. Aí, ó. Aqui. Essa aí é igual a lacraia. Aí, ó. Gema de ovo. Olha, mas achamos até um GFM ali, você vê?
Aí, dá um salve pessoal no YouTube aí, ó. Só olho aí, hein, Bocão. Aí, valeu, sim, galera do YouTube. Fala quem é, da onde que é. Paraíba, Souza, viu? É, lá de Souza. Tamo aí, junto aqui. É lá de nós. Então. Como a capona aí, ó. Adesivão do GFM. Pra quem não quer colocar roda de alumínio, a Jetta é a única que tem aqui, ó. A imitação da roda de alumínio, mas é de plástico. É uma capa aí, ó. Mas fica bem idêntica de longe aí. Deve ser top. Valor. Vai mais caminhão. Não, aqui o caminhão que é o que não falta. Dá pra cima lá, ó. Contra o sol. Não, Renanzão? É nóis. Olha aí. SVD acessórios, pessoal. Aproveita aí, PH. Posta aí o cantinho aí. O pessoal tá fortalecendo. Seguindo lá, SVD aí. Fortalece nós. Posta também o Instagram do meu amigo Renan aí, ó. Marca qualquer, lá, qualquer... SVD acessórios. Isso. Curta Renanzão. A página no Facebook, o Instagram. Qualquer dúvida aí, pode trocar ideia com o Renan aí no Instagram aí, que ele tira as 12, né, Renan? A gente vai deixar ali o contato também da equipe de vendas ali, os e-mails ali, pra você estar mandando e-mail, telefone pra contato, tudo vai estar na descrição do vídeo aí. É isso aí, valeu, pessoal. Rapaziada. Tamo junto, é nóis. Boa tarde a todos aí, sou a Gilson aqui da SVD, muitos aí me conhecem aí, né? E estamos aí divulgando aí o nosso trabalho aí, né? Essa empresa aí, somos um pátio da transportadora da Volvo, né? E fica mais viável para o cliente já preparar o caminhão aqui. Quando ele vem buscar, já está tudo pronto, né? Não precisa ficar perdendo tempo correndo para lá e para cá. Conto aí com a parceria aí de todos aí, e que temos a nossa página lá no Face, que procurem a gente aí para Instagram também. A gente vai estar postando no cantinho do Instagram, Facebook de vocês. Isso. E nos procurem aí para mais e mais trabalhos aí. É o seguinte, todo mundo que compra o seu caminhão da Volvo e vai demorar, por exemplo, uma semana para estar vindo buscar, esse grupo SVD, ele busca todos os caminhões dentro do pátio da Volvo mesmo e traz para o pátio deles, né? Então todo caminhão vem para cá, né, Adilson? Exatamente. Todo jeito que você vai buscar, tem que buscar aqui dentro do pátio deles. Exatamente. Então já se você quer ir fazendo alguma coisa, acessório, alguma coisa, uma pintura, eles vão adiantando isso para você. Você chega, seu caminhão está pronto. É isso, Adilson? Exatamente, é isso daí. É isso aí então, pessoal. Contamos com todos aí. SVD acessórios, né, Adilson? SVD acessórios. Tamo junto, é nóis. Fala aí, Bocão, beleza? Então, SVD acessórios aí praticamente está um ano no mercado aí, né? Esse mês de agosto aí completa um ano. Toda a equipe aí, até a diretoria não imaginava que ia ter tanto um crescimento tão rápido aí no segmento. Mas graças a Deus, com a entrega técnica aí, dos caminhões da Volvo, conseguimos aí ter um bom crescimento aí da SVD acessórios aí dentro de um ano. E você esperava que ia ser assim? Não, não imaginávamos que seria tão rápido, né? Tanto que aos poucos aí estamos tentando nos estruturar aí para atender. Vai expandir mais o barracão? Sim, expandir barracão, expandir estrutura. Tudo para melhorar aí a qualidade do serviço do nosso cliente Volvo. Certo, aí sim. Beleza? É isso aí então, pessoal. Quem estiver precisando aí, for pegar seu caminhão novo da Volvo, todo caminhão passa no pátio do pessoal da SVD. Então é só entrar em contato com eles aí que eles já vão mexer no caminhão tudo se precisar, né não, chefe? Isso aí. Tamo junto, é nóis. Então, galerinha, então é isso aí. Finalizando aí mais um vídeo pro canal. No próximo vídeo vocês vão ver todos os detalhes que eu fiz no caminhão já depois de colocado aí, beleza? Agradecer a todo mundo aí, o pessoal da SVD e quem estiver precisando deles aí, realmente. Tô muito surpreso, fui muito bem tratado aqui, fizeram muita questão de mim. E fora os presentes que eu ganhei, né? Foram muitos. Depois eu vou mostrar o que tiver instalado no caminhão no próximo vídeo. Tá bom? Então é isso aí. Quem não é inscrito no canal e tá vendo os vídeos aí, aproveita e já se inscreva no canal, curte, compartilha. Pega, posta aí pra nós aí o Instagram mais uma vez aí do SBT aí. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Timba!